Essa aí é a flor da de uma pumpkin. Conhecida como trapueraba ou capoeiraba. Essa aí é a folha da capoeiraba. Eu prefiro chamar de capoeiraba por considerar que é uma vegetação de capoeira, então faz sentido para mim, faz mais sentido esse nome para mim. Essa aí é a folha dela, ela é uma punk, pode ser usada na salada, pode ser usada no suco verde. A flor dela também é comestível, aquela azulzinha que eu mostrei, e ela tem a propriedade medicinal de ser diurética.